passando um tornado aqui, tá? Isso não é normal, não. E tem gente que para, né? Fica com medo. Chegando no último grau. Tudo alagado. A motoqueira vem de boa, olha lá, passa aqui do lado, né? A moto. Olha lá. Ela tá diminuindo agora.
Tava chovendo em Araras, né?